manaye, balini ye, balini ba confisole, confisole, papa polenzambe, makila ya kimangwe, balini ba confisole, papa polen, makila ya kimangwe, papa polen kimangwe, tika tuka kasebe. Yeah!
Thank you.
quelque chose. Papa, papa promettait de m'y faire là. Vous faites des dingas là, papa. Je vais vous dire la limite sans papa. Papa a promis qu'il me soit dimanche à Koloba. Papa, au Koloba, ce sont nous. Réponse, Yango. Et la qui c'était, nous sommes tous les bandits, il y a résolution, mais tous les bandits, il y a papa, c'est nous qui nous battons. Papa, Koloba, notez. Réponse, Yango. Aux 8 exemples, la banque à Israël. Nous avons un qui peut nous aussi. Mais pour la boutique, nous avons un peu de temps à nous faire. Nous avons un peu de temps à nous faire. Nous avons un peu de temps à nous faire. Nous avons un peu de temps à nous faire. Non. Papa, vous savez que vous avez dit, non. Nous avons un peu de temps à nous faire. Il y a 40 ans. Pour ça, on a comment on est papa. Réponse, il y a un mot. Ça, on a dit, on a dit, papa, qui est à quoi nous mettons en moyen là. Soudain, on a dit, papa, il y a un mot. Il dit, papa, on a dit, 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 parce que ça, dans mon thème, quand je suis dans ma image, dans ma campagne, je me dis, ah, je suis dans ma campagne. Papa, tu profites de ma occasion, on a ici, on a posé une main, on a dit, ça va, on a dit, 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 ces personnes avec eux. Papa, il dit ça, salam, salam, yo. Thomas, il dit que ça va être plaisir. Nous avons dit, pas de mal à qui tant de fois, mais tant si. Sont avec Thomas. Papa Oya! Vamos incorporar para o comitê do nosso Pai, em nome do Pai e do Filho Espírito Santo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Nom du Père, du Fils et du Spirit Saint, Kimbangi Soye. É um grito para mim, não é bem um grito de alegria. Então vamos se preparar muito, muito bem. Olha, atenção. Kimbangi Soye! Soye!
E uno é. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A minha situação atual é muito, muito difícil. Porque é raro que eu fique assim sem saber aquilo que vou dizer. Minha vida é falar. Mas pela primeira vez não sei o que dizer. Kimbangi soye! Meus pais, minhas mães, todos os filhos do Papa Simão Kimbangu de Angola. É verdade, não vou dizer nada. Não vou dizer nada no sentido de ferir uma pessoa ou de responder numa provocação. Não. Isso, não sei fazer isso. Todos aqui são testemunho. O meu trabalho é alertar os filhos de Deus, acompanhar os filhos de Deus. É verdade, não sei fazer nada outro. Nosso trabalho é muito difícil. É por isso que estou a vos pedir dia e noite de rezar para nós. O sentimento que eu tenho nesse momento é um sentimento misturado. É um sentimento da tristeza. É um sentimento da alegria. É um sentimento de vergonha. É um sentimento de raiva. Quero dizer, todo esse sentimento numa pessoa. Mas, em cima de tudo, é também um sentimento de responsabilidade, sobretudo. Sentimento de responsabilidade. Porque é nessa responsabilidade que eu vou ser pago um dia, se Deus tem misericórdia de mim. Então, nunca recebi ou recebi tanta mensagem na minha vida das pessoas que estão a me pedir de não falar. Para mim é uma grande mensagem, nunca estou a vos dizer. Desde que essa crise começou, nunca recebi tanta mensagem da gente. Vou dizer isso, não é para provocar, mas e sobretudo de nossos irmãos, de nossos filhos do Trejo Gualão, a me pedir a mim de não falar. Papa Paul, desculpa, não responde. Tá vendo? Então eu, nesse momento, estou a querer entrar dentro dessas pessoas. Por que estão a me impedir de falar? Por que estão a me impedir de não falar? Aí as respostas que estou a receber no meu coração, na minha pequena meditação, são mesmo respostas de grande vergonha para mim, que é um pai. É verdade. É por isso
Falar vou falar, mas hoje não. Vou ter tempo de vos exortar nas coisas que vão fortalecer vossa fé em Deus, que vai vos meter em boas relações com Papa Simão Kimbangu. É isso o nosso trabalho. Do resto, eu sou habituado. Escapei de chorar hoje quando ouvi o hino do Coriqui, que nunca vi antes, nunca ouvi esse hino. É a primeira vez. É um hino de Kikongo, escapei mesmo de chorar. Porque esse hino, vou pedir no Coriqui de cantar mais. Quando vai ver que estou em dificuldade, tem que cortar. Para mim, não. Muito obrigado. Nunca ouvi esse hino, mas esse hino me bateu, eu apanhei uma porrada mesmo. Porque praticamente estou a pensar em mim. Vamos ouvir. Não sei. Muito obrigado por aqui. Estou a lutar para entender. Mas fica ainda lá, minha filha, desculpa. Refrão. Controla aqui. Refrão. Para ainda aí, né? Mete com um cubo que ele é fulo. O fundo. O fundo. Fundo. Fulo te. Fundo. Hã? Fulo. Mete com um cubo que ele é fulo. No salute a coi fulo. É isso. E depois a segunda é o quê? Mete com tosse la manenga. Com cote la manenga. Vou com tosse la manenga. É a mesma coisa, hein? Com cote la manenga ou com tosse la manenga. Sim, estou a entender. Estou a entender que como entende. Mas eu penso que
que Congo também tem mais de 200 inclinações. Verdade, cara, que Congo tem, numa palavra, tem a sua explicação. É, nós, no nosso que Congo, dizemos com cotela manenga, com cubiquilem fundo, tipo na anuíno do papão fumalão. Ué, tata, tata do docolo, do uizawa, hã? Talentanto meti kunzungilia, bau beni bamfuidi, bete kunfungelanga. Tá vendo, é isso. Fungela, eu penso que é isso. É, se juntar para falar mal, é, preparar uma coisa para fazer mal. É isso. Eu penso que meus pais e minhas mães, Kimbangi Suye, Koreki, muito obrigado. É, eu penso que esse hino, não sei qual era a inspiração de Mamã Paulina, minha xará. É ela que pregou, ela que pediu esse hino, eu também ouvi, não estava aqui quando o Koreki cantou esse hino. Podemos parar com tudo. Minha alegria, a bonita resposta que você deu. Nós estamos assim porque estou vos ensinar as mãos coisas. Porque estavam ensinar as boas coisas. Se a gente quer me tratar, me julgar, porque sou pecador, sou pecador. Ninguém de nós vai escapar. Mas se a gente está a te julgar injustamente, porque aquilo que está criar confusão nos coração dos kimbanguistas, dos filhos do Papa Simão Kimbangu, porque nós, o seu sangue, falamos as coisas diferentes. Não é isso? Kimbangi Soye, não se preocupa. Vou parar mesmo com a minha mensagem, depois vou falar do trabalho, por favor. Vou vos dizer só uma coisa. Isso vai vir, não se preocupa. Kosodiambuye. Hoje vou respeitar toda essa gente que ama papá. Quer dizer, papá não fala disso. Aquilo que estou a dizer nesse momento, estou a vos meter no caminho. Não se preocupa. Não citei nome de ninguém. Mas, que está a vos chatear como filho do Papa Simão Kimbangu? Que está a vos perturbar como filhos do Papa Simão Kimbangu? Porque nós, os seus netos, falamos as linguagens diferentes. Não é isso? Kimbangi Soye. Kimbangi Soye. Eu penso já em 2003. Quando essa confusão começou, já vos disse isso. Não se preocupa de nada. Essa crise vai acabar. Isso é claro. Porque senão o Papa Simão Kimbangu não é Deus. Essa crise vai acabar. Eu já vos falei. Sei como isso começou e sei como isso vai acabar. Vamos ver isso. É verdade, posso ser triste. Porque tenho essa carne. Mas não é triste porque estão me insultar, não. Estou triste porque estão a vos perturbar. É isso. É por isso também que evoquei o sentimento da vergonha. De vergonha.
estamos a vos perturbar. Estamos a vos envergonhar. É por isso que eu disse, não, aqui na igreja é para segurar os filhos de Deus, para alimentar, porque é um trabalho difícil. Se nesse trabalho difícil estamos a encontrar mais dificuldade na nossa alma, é isso que está me doendo muito. Assim vamos dar razão no diabo Satanás. Nunca vos ensinei a insultar. Nunca. Nunca vos ensinei a odiar as pessoas ou uma pessoa. Nunca fiz isso. A vossa reação é um testemunho. Então, não vou começar hoje. Eu peço para que todos nos perdoem. Porque falei com Faki, eu penso, quarta ou quinta-feira, quando Faki vem me visitar lá, aqui na minha pequena residência. Não vou mudar. Não estou triste. Essa crise está fazendo já 22 anos. Se vou continuar a chorar, porque me insultaram, eu penso que dos mais grandes especialistas dessa crise, eu tornei-se especialista, experto dessa crise. Posso explicar por que essa crise está acontecendo. Mas a mensagem do Papa Zorro disse uma coisa que é tipo conclusão. Nzambi katumanga kitanto ko nzambi zola katumanga. É claro. Papa Mfumalongo disse, nós metemos o amor, mandamento e trabalho, essas três coisas, não neglige isso, porque é a via, é o caminho da salvação. Mas ele explicou também, por que metemos à frente, em primeiro lugar, o amor, porque amor é a fundação. Falo isso aqui todos os dias. É a fundação. Ele disse, tenho essa mensagem. Papa Vila está aqui, ele é especialista também dessa crise. Eu penso que tem essa mensagem. Metemos em primeiro lugar a fundação, o amor, porque é em cima dessa fundação que vão meter os mandamentos e o trabalho. Servo de Deus tem pena, tem tristeza de pecador. Porque pecador é doente. Nós, em Lingala, os servos de Deus, nós lhe chamamos Nganga Yanzambe. Quer dizer, é doutor de Deus para curar as almas das pessoas. Médico do mundo, a sua primeira prioridade é curar os doentes. É isso. Médico fica nervoso quando o doente vem à tarde. Ah,
Por que você guardou essa doença muito tempo aí? Podíamos tratar disso. Tá vendo? Um médico. Um pastor é um médico de Deus para curar as almas das pessoas. É isso. Eu, os doentes me interessam. Porque sou realmente médico. É o trabalho que eu faço todos os dias aqui, é trabalho dos médicos. Porque muita gente se sente bem. Sou muito emocionado da vossa reação. Porque essa reação, às vezes não sei quando estou a ver alegria cerca de mim, eu também não sei mais ser alegre. Emoção me apanha, porque essa alegria é, em suma, uma uma demonstração da responsabilidade que eu tenho perante todos que são alegres aqui. Se eu vos levo num caminho mau, toda essa gente que tem confiança em mim, a minha responsabilidade perante Deus, perante meus pais, perante meu avô, não sei como eu vou ser. Todo esse mundo alegre, por quê? Querem partilhar a tristeza, ou querem tirar a tristeza do pai dele. Porque toda essa gente pensa que o pai dele está a ser tratado injustamente. Isso me interpela. Porque deve demonstrar que tu a ser tratado injustamente. É verdade. Já vou falar. Muita gente fala, Papa Paulo, ah, lingui misala. Papa Paulo trabalha, ah, pelo trabalho. Papa Paulo, pelo trabalho. O meu trabalho não é construir essas casas. Não é isso o meu trabalho. Se meu trabalho é construir as casas, estou a fazer o que aqui? Sou médico. Médico das almas. E quando eu curo uma pessoa, que essa pessoa fica bem na alma dele, que vai produzir isso. Isso é só uma consequência do trabalho de uma pessoa que foi curada espiritualmente. Que a gente para de louvar Papa Paul, coisa atongio, eu atongio. Papa Vila é jornalista. Eu vi o trabalho que ele fez, eu próprio fiquei impressionado como homem. Mas a alegria que tu atirar lá, porque todo o sul do Papa Simão Kimbangu de Angola, houve uma boa mensagem, é uma mensagem da salvação. É isso que faz que as almas dele ficam prontas a realizar esse tipo das coisas. Ponto final. A minha vaidade é aí. A minha alegria é aí. E penso sinceramente que a alegria é a vaidade dos meus pais também. Então, vou acabar a minha mensagem para evitar de escorregar, para dizer uma coisa que vai provocar mais outra coisa. Vou dizer só uma coisa. Se nossa linguagem está a vos perturbar, não estão a entender,
volta nas mensagens dos nossos pais. Essas mensagens dele nunca vos perturbaram, nunca. Pelo contrário, é isso que fez a força dessa igreja. Sobretudo as mensagens do Papa Mfumalongo, nosso grande professor. É ele que nós devemos ouvir. É isso. Nós também, como filho, precisamos dessa mensagem. Eu vou acabar a vos dar uma pergunta. Kimbangiso ye. Kimbangiso ye. No início dessa crise, no princípio dessa crise, Papa falou em público. O que é que Papa falou? Papa disse, hein? Hoje todo mundo tem razão. Todo mundo está a dizer a verdade. Hoje não podemos saber quem está a mentir. É por isso que são perturbados. Quem falou a verdade, quem está a mentir? Então, muito jovem, aqui eu penso que 75% ou 80% da gente não conhece os papais. São jovens que nasceram depois. Papa Nkulutu e Papa Mfumalongo nos deixaram em 1992. É já 32 anos. É para dizer que todo que tem hoje 30 anos, mesmo 35, ainda não tem essa capacidade de assimilar. Não. A maioria dos jovens aqui não conhece os papais. E são eles que são a maioridade aqui. Hoje as palavras do papá, ou dos papás, são na internet. Vou dizer aquilo que está me dando medo, que está me dando muito, muito mais medo. Mas ainda vou dar, tem muita gente que estou a ver lá no Correqui, no Getequi, que eu conheço já desde Kinshasa. Lá no Dirijan, na Faki, tem muita gente que conhece os papais que viveram com eles. Esse é um pequeno teste. Papá falou isso no início dessa crise. Um pequeno teste. As coisas que eu estou a fazer nesse momento, se Papa Nkulutu, Papa Mfumabanze, Papa Mfumalongo estavam aí, aqui, eu ia fazer isso? Não. Isso é pessoal. Cada um vai dizer, eu vou fazer, ele tem razão. Se você próprio no teu coração disse, os três papás aqui presentes, eu vou fazer, nunca vou fazer aquilo que estou a fazer. Então é você que está destruído. Angola vive. Viva! Angola vive. Viva! Quando eu cheguei, qual é a primeira coisa que eu fiz aqui em Angola? Papa Santo. Qual é a primeira coisa que papá fez antes de começar o seu trabalho? Unir. É unir a gente, não é isso? Papá encontrou a igreja dividida. Tinha tribalismo, tinha toda manifestação da xenofobia. Mas quando papá chegou, a primeira coisa, a primeira condição para me trabalhar nas boas condições, uni todos os filhos do Papa Simão Kimbau. Todas as associações de caráter tribal, provincial ou nacional, Papa
se imprimiu isso. É isso que eu fiz. A primeira coisa que eu fiz. Volta nas mensagens do papá. Nenhum dos meus papá já ensinou o ódio, já ensinou o tribalismo, já ensinou todos os valores que dividem as pessoas, que afastam as pessoas de Deus. É mentira. Eles meteram todos nós juntos, filho do mesmo pai e de uma mesma mãe. É trabalho dele. É isso, nós estamos a tentar ser os continuadores. Se eu não amo meus irmãos, você não ia me seguir. Tem algumas coisas que nunca vou dizer aqui no micro. Nunca. Vou sofrer com isso. Se Deus o preparou assim, que sou eu que devo sofrer, que a sua vontade seja feita. Vou continuar a sofrer até o dia que ele vai decidir que não seja mais assim. Mas nunca vou pegar minha arma, retornar na direção dos meus irmãos. Nunca vou fazer isso. Nem nas minhas palavras, nem nas minhas ações. Nunca vou fazer isso. Hoje, são bem indicados angolanos para saber que papá está a dizer a verdade. Já estou a viver convosco desde 30 anos praticamente. Em 97, quando eu cheguei, hoje somos em 2024. Daqui 3 anos, a 2027, vou totalizar 30 anos a trabalhar com você. Você conhece meus defeitos, conhece também minhas pequenas qualidades. Se sou mau, vocês conhecem. Se sou bom, também conheço. É inútil para mim me justificar, não é necessário. Eu estou a ensinar os filhos sábios. É por isso que somos assim. Se nós estamos a vos perturbar, volta nas mensagens dos papais, nos ações dos papais, para ter a paz. Por enquanto que estamos a andar nessa crise, que o diabo, o Satanás está a nos impor. Isso vai acabar. Juro em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, vai acabar. Reza muito para nós, como são habituados a fazer. Agora vou vos dizer o meu medo, o meu medo maior, é a vossa fé. Sou muito preocupado para a vossa fé. Não vou aceitar que você tenha fé em mim. Não. Vou pedir sua confiança, mas a fé em Papa Simon Kimbau, em nós três papás, porque nós somos enviados. A primeira manifestação divina que nós vimos tem muito, podemos falar de Melquisedeque, mas em três pessoas em Deus
é Jesus Cristo que vem a viver conosco como homem, como humano. E ele nos disse: é o meu Pai que me enviou. Nós todos ouvimos na boca dele: é o meu Pai que me enviou. Tudo que eu vou fazer aqui na terra deve ser com a vontade do meu Pai, conforme a vontade do meu Pai, porque ele que me enviou. Não vou falar de mim, mas vou falar daquilo que ele me mandou fazer. Isso é nosso Senhor Jesus Cristo, Deus. Depois, Deus, o Espírito Santo, vem, Papa Simão Kimbau. Ele disse: aquilo que vou falar agora é em nome do Senhor Jesus Cristo que me enviou. Tudo em nome do Senhor Jesus Cristo. Os nossos papais, quando vieram, tudo que eles fizeram é em nome do Pai deles. Papai fuma longo cada vez na cuyoka na tata. Tata sepelite. Pai não está feliz. Cada coisa que ele quer fazer, vou me entender ainda com o Pai. Vou procurar a saber a vontade do Pai. Ele foi muito longe. Ele disse: eu, Diangenda, mesmo copo d'água, quando tenho sede d'água, quero beber água, deve pedir ainda permissão no meu Pai. Ele deve me dar permissão. Eu estava admirado. No mesmo tempo, estava a ver um homem, estava a admirar um homem que ama tanto o seu Pai. É incrível. Esse amor que Panfo Malongo mostrou para seu Pai, o que nossos pais mostraram para seu Pai, meus pais, minhas mães, filho do Papa Simão Kimbau, é incrível. Papa Fumalongo estava no passar uma mensagem. Ai! Isso África, isso Congo Democrático. Um longo tempo que ele não vai reconhecer o meu Pai, esse país nunca vai tirar paz. Está vendo? Meu Pai. Ele não disse eu. Kimbangi soye. Kimbangi soye. Olha a humildade de Papa Fumalongo. Kimbangi soye. Ele me passou uma mensagem em Niangara. Nós todos conhecemos, hein? A gente aproveita de: ah, Papa Fumalongo estava ali a raliar muito. Ah, é mesmo uma reivindicação. Revendico isso. É meu Pai. E felizmente a gente vai dizer: ah, o Pai aralha o filho que ele ama. Não é isso? Kimbangi soye. Eu aprendi muito no meu Pai. Ele me aprendi, me ensinou muitas coisas. Olha a mensagem que ele me passou em Niangara. Quando estava a dizer: cuidado, você aqui na Niangara, cuidado com nossos filhos. Não quero que você estraga nossos filhos. Estão a ouvir, hein? Por que não quero que você lhe estraga? Porque são eles que
que vão ser os continuadores dessa obra. Eles vão nos substituir. Então não tem que lhe fazer cabeça para estragar aquilo que está dentro dele. Olha, ele vai continuar. Paulo, vai ficar muito feliz ao lugar de meter Kitty a Papa Paulo, de meter o nome do seu avô, Papa Simão Kimbangu. Paulo ficará mais feliz se você meter o nome do seu avô, Kimbangu Soye. Sabe a mensagem que papá estava me passar? Sabe? Papá Fumalonga humilde. Não estava a dizer o nome do seu pai. Eu não sou, não tenho direito de assaltar, de ir diretamente no meu avô. Ele estava a passar uma mensagem. Meu filho, não mete o teu nome, mete o meu. Estão a ouvir? Porque é humilde. Ele me passou no meu avô. Mas ele fala do seu pai. Cuidado. Eu vou me entender ainda com meu pai. É porque ele vai me mandar no seu pai. Não. É ele. É humildade dele para me mostrar humildade. Que não vou falar de mim. Vou falar do meu pai. Eu não posso assaltar todas as coisas que eu fiz a permissão, seja ele, o meu pai, o Papa Fombanda que estava a me dar. Então eu vou ir dizer no Papa Simão Kimbangu que foi lá, é ele que me deu. Não posso assaltar. É humildade dele. Me passou uma mensagem. Cuidado. Devia meter Kitty a Papa Fumalongo e a ser feliz. Kitty a Papa Kuluto, Kitty a Papa Fumambanza. É nosso pai em primeiro. Agora vou vos dizer o meu medo. Eu vou acabar aqui minha mensagem. O meu medo, essa perturbação que está na igreja nesse momento, disse que nós todos estamos a dizer, papá nos disse. Cada neto de papá Simão Kimbangu está a dizer, papá me disse. Cada neto do papá Simão Kimbangu está a dizer, papá me disse. Oh, como meus papás são contraditórios. É o meu medo maior. Já falei disso. Tu me lembrar, falei disso no Mokoto. Quero dizer, Papa Nkuluntu, Papa Kisolokele, quando vai se reunir com seus filhos, quero dizer, nós todos, os filhos de 13 famílias, sentados, vai falar, meus filhos, ficam juntos, vossa força, vosso segredo é ser junto, vão ser fortes, vão ser tudo isso. Quando as 13 famílias vão sair, ele chama os filhos dele, que ele nasceu. Ele, Papa Nkuluntu, quer dizer nós, vai nos dizer outra coisa. Que aquilo que eu disse quando estavam juntos todos, estava a dizer porque todos estavam aqui. Mas vocês devem saber quem são vocês. Estão a ouvir? Estão a ouvir? Papa Fumambanza, quando vai ser com as 13 famílias no reunir, tem uma linguagem. Lucala mi kamiambo ali que lava que bossi, fumbo que lava que moce. Mas quando nós vamos sair as 13 famílias, ele fica com a família dele para dizer a ele aquilo. Eu falei isso porque as duas famílias, outra estava aqui, mas a verdade é que vocês que são aqui. Papa Fumalongo também vai fazer a mesma coisa. Meus pais. É o meu medo maior. Porque nessa maneira
nós estamos a fazer uma demonstração patente no mundo inteiro que esse conflito que causaram são nossos pais. Lude que o nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo posso meter minha mão no fogo na confiança que eu tenho nos meus pais. Nunca fariam isso. Nunca. É grave. É grave. Descredibilizar assim nossos pais. Cada um vai vir, papá me falou isso. Outro vai vir, vai dizer o contrário. Não, ele me falou assim. Meus pais, cuidado. Lude que eu nunca vou permitir isso. Que nossos pais sejam se tratados a causa dos nossos pequenos interesses egoístas. Nunca vou aceitar isso. Nunca. É melhor que eu morrer. Isso não. Cosquimbanguista hoje tinha dúvida na cabeça dele. Ah, mas todos os filhos nos disseram que papai lhe meteram junto. Lucalamica mambo ali que leva que moço, vumo que leva que moço. Agora, hoje, estamos a ouvir mais que os papais disseram o contrário disso. Meus pais, por favor, posso me ajoelhar perante vocês de não pensar isso de nossos pais. Por favor. Por favor. É o meu medo maior. É um drama. É dramático aquilo que está passando na igreja. Por favor. Preserva vossas fé. Não liga essas nossas pequenas brincadeiras, por favor. Isso é uma demonstração que nossos pais são hipócritas. Não. Peço perdão, vou me ajoelhar mesmo. Por favor. Não é para mim. Vou tomar essa posição solene. Nossos pais não são assim. Por favor, não. É para mim. É para mim. Peço perdão. Nossos pais não são assim. Peço perdão em nome de todos os meus irmãos. Não acredita nisso. Por favor. Nenhum filho vai aceitar que seu pai seja tratado assim. São o mesmo pai que está no mandar. O amor é a união. São os mesmos pais que estão no mandar de nos dividir. Não. Peço perdão. Não leva isso mal. Não leva isso mal. Eu sou filho. Não vou aceitar que meus pais sejam tratados assim. Lude que o nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Não são nossos pais, somos nós. São nossas palavras que estavam perturbar. Os pais, sobretudo Papa Fumalongo. Papa Fumalongo que está a nos ensinar. Era coerente. Olhe a sua carta de 1969 que ele escreveu no Papa Luntadila. Papa Fumalongo é coerente. Essas coisas que ele falou em 1969 até a sua morte em 92 nunca mudou de linguagem. São as coisas, se você segue as mensagens do Papa, nunca se afastou disso. Peço perdão, não pensa que Papa... Se eu me ajoelhar, não estou a me ajoelhar. É para vos pedir perdão, porque somos nós que estamos a vos perturbar. Porque estamos a mostrar a vós que nossos pais falaram duas linguagens. E eu vos disse, eu, Paulo, lude que aquilo é falso, não é verdade. Não aceita assim. Para mim, os nossos pais não têm pecado.
Lude que eu estou a vos dizer a verdade. São pessoas divinas, não tem pecado. Que cada de nós hoje está a interpretar as coisas sobre nossos pais. Estou a vos ensinar, meus pais. Não estou a responder. Eu sou responsável de tudo que está a passar. Porque sou neto do papá Simão Kimbão. Se meu irmão faz uma coisa, eu sou corresponsável disso. Papá Mfumalongo nos ensinou. Eu de Angenda sou responsável da minha alma, sou responsável da alma da minha mulher e sou responsável da alma dos meus filhos. Se eu, Paulo, faz uma coisa que envergonha meus pais, somos nós todos que fizemos. É por isso que estou a vos pedir perdão. Nesse aspecto, não sei se eu já faltei uma reunião com nossos pais. Uma reunião que toca na unidade dessa família. Olha, Papá Mfumalongo, meus filhos. Eu estou ciúme, tenho ciúme de vocês, porque tem poder. Eu vou falar isso aqui domingo. Tudo que vocês vão pedir a vosso avô, vai vos dar isso. Mas a condição que seja junto para pedir isso. São os mesmos pais que vão vos anunciar, que vão nos pedir de nos dividir. Não. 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 Não quero levar essa responsabilidade. Não. Não quero levar essa responsabilidade, estou a vos dizer. Não. É por isso que me ajoelhei para pedir perdão a vós. Não. Nenhum enviado vai se dar importância a prejudicar a pessoa que ele enviou. Não. Essa responsabilidade. Lude que é o nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Não! Meus pais não são assim na maneira que estamos a lhe apresentar. Não. É a única responsabilidade que eu nego. Eu não quero. É por isso que eu me ajoelhei. Estou a vos dizer, lude que aquilo é o nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Um dia nós todos vamos ajoelhar perante vós para pedir perdão para isso. Nota essa data de hoje. Não é necessário de chorar, por favor, não chora. Não é nada dramático. Papá Paulo está a vos ensinar. Estou a fazer o meu trabalho. Porque qual é o objetivo do diabo, do Satanás, do inimigo? Estragar a vossa fé. Se nós somos aqui, está a apontar dedo em cima. Que nasceu esses filhos? Porque são assim divididos? Porque são assim? Quer dizer, será que tudo isso saiu dos pais dele? Está a ver? Está a ver? Lude que ele é por isso que eu me ajoelhei. Papá Mfumalongo, Papá Mfumambanze, Papá Nkuluntu, a preocupação dele maior, toda a vida dele, porque eu sou testemunha, era a reabilitação do pai dele. Toda a sua vida, vamos notar, o dia que reabilitaram o Papá Simão Kimbão, porque eu estava presente no Palácio da Nação, parlamento,
Papa Nkulutu estava na Europa, não estava. Que era lá para receber a medalha. E papá Fumambanze, papá Fumalongo, no parlamento. Era dia 12 de setembro de 1991. Là, nous Gombe, nous, là, dans notre casa, nous Gombe, qui a compté sa cérémonie. Quand le gouvernement congolais disait que tout ce qui foi dit sur Simo Kimbangu, notre gouvernement, la justice de la République démocratique du Congo, disait que tout ce est falso. Simo Kimbangu nunca fez tout isso. À partir de hoje, a justiça da República Democrática do Congo reabilita papa Simo Kimbangu, que ele sofreu para nada 30 anos da prisão. Ele não fez nada de mal. Que eu dizer, papa Simo Kimbangu, espiritualmente, saiu esse dia na cadeia. Pegaram medalha dele, do papa Simo Kimbangu, entregaram nos papais. Em 91, em 92, Papa Nkulutu foi, Papa Fumalongo foi. Depois de realizar isso, você pensa que eu vou deixar? É o que vos ensina para com que Mbanguisa da Angola tinha na sua cabeça uma pequena dúvida: que nossos papais falaram duas linguagens? Não. Não. Peço perdão, nunca. É isso que estou a vos ensinar. Não estou a responder a ninguém. Lude que eu estou a vos ensinar. É dramático. Hoje, somos um carro cheio dos kimbanguistas que fiz o acidente. Quando carro faz acidente, tem morte, tem ferido, os outros são ferida corporal, física, os outros são ferida mental, psicológica, porque o acidente foi grave. O fato de ver os mortos, as pessoas que estavam com ele, mesmo se fisicamente não tem nada, ele está traumatizado. Essa situação é de todos os kimbanguistas do mundo. Os kimbanguistas saímos de carro acidentado. Temos o trauma. Temos o ferida grande. Os outros mais graves que os um mais grave que os outros. E tenho muito, muito morte, porque esse acidente foi muito, muito grave. Deixa-nos cuidar pelo menos daquilo que sobreviveram. Deixa-nos cuidar a todos que são traumatizados. É por isso que estou a passar essa mensagem. É por isso. Mantenha a vossa fé em Papa Simo Kimbangu. Mantenha a vossa fé no Papa Nkulutu, Papa Fumambanza e Papa Fumalongo. São eles que fizeram que eu seja aqui a vos falar nesse momento, a receber todas essas honras que estou a receber aqui, a causa dessas três pessoas. Todas as coisas negativas que eu vou falar sobre ele. É uma maledição para mim. É por isso, perdão. Esse acto de me ajoelhar é para vos pedir perdão. Porque metemos nossos pais numa posição que um filho não pode fazer.
et sera mis en message de hoje. Quem va vous dire, papa Paul insultou, papa Paul. Eu penso que aqui a maioria das pessoas me conhece. É assim que eu ensino. Não tem nada de a minha mais grande tristeza. Eu disse o meu medo maior. O meu grande medo é isso. Meter na cabeça dos kimbanguixas que os papais eram assim. É isso que quero tirar na vossa cabeça. Por favor, os papais não são assim. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Agora, posso falar? Oh, não se preocupa, meus pais. Sinceramente, vou fazer o bem. Um dia vão me agradecer por aquilo que eu fiz. Estou a fazer bem. Porque se não tinha essa crise, ninguém seria nessa posição espiritual que nós temos nesse momento. Lude Kikilo, estou a pedir perdão. Eu, pessoalmente, para a gente que eu estou a ensinar. Um dia, às vezes, vamos fazer isso nós todos. Vamos ver isso. Não é bom isso. Por favor, não é nada necessário. Kimbanguisoye. Papa Zoro, qual era a sua mensagem? Papa não responde. Meu filho me ama. Mas por que me ama? Porque eu lhes ensino boas coisas. Então, se cada vez que vou ensinar boas coisas, vão vir pedir perdão. Não. Não. Isso são boas coisas para vocês. Porque vocês estão a se mostrar mais forte. É por isso que estão a continuar assim, a gritar. É isso. Porque vos ensina boas coisas. Então, por favor, meus filhos, não é necessário, sinceramente. Às vezes a minha posição, mas eu, cada fim do ano, eu me ajoelho para vos pedir perdão. Porque eu sou humano. Sou humano. Se eu vou ser Deus um dia, será graça no meu Pai. Se meu Pai quer que eu seja Deus. É verdade. Sou humano, pecador, pobre pecador eu. É verdade. É a base do trabalho que eu vou fazer sobre vós. Que se meu Pai quer me levantar, Ele vai me levantar. É isso. Estou a vos pedir perdão porque vos perturbaram. É verdade. Todos sabem disso. É por isso que o Papa Zoro. Papa não disse nada de mal. Não estou a responder nas insultas. Não falei das insultas. Não falei de todas as provocações que estou a sofrer. Falei disso? Então, meu dever é de vos ensinar. E isso é fundamental. Reza para nós. É isso que ando a vos pedir todos os dias. Não é isso? Continua a rezar para nós. Qualquer coisa que seja, aquilo que acontecer é mal. Lude Kikilo. Não deixaram a gente junto. Os kimbanguistas não estavam divididos. De todos os países do mundo. Hoje são divididos. Porque nós não falamos a mesma linguagem. É por isso que estou a pedir perdão. É por isso que estou a mandar a ouvir as mensagens do Papa. É por isso que estou a mandar a fazer teste. Às vezes eu também, se meu pai aparece aqui, às vezes vão fazer remarque, Paul, não devia dizer isso. Estou a lutar para preservar a imagem dos meus pais. É isso minha luta. Imagem dos meus pais. São eles que me fizeram. Não posso aceitar que eles sejam tratados assim.
é burrice. Para filho, quem está numa árvore, árvore é o pai dele. Quem tem raiz muito profundo na terra, as raízes do pai. Eu sou um ramo. Eu sou um ramo. Como é um ramo, pode pensar que se eu corto a árvore, eu vou ficar em cima. É a árvore que vai cair. Não. Eu sou ramo. O dia que vão cortar a árvore, é o ramo que vai cair em primeiro. Anda a mover isso, hein? Às vezes tronco não toca o chão. São ramos que vão cair no chão em primeiro. É burrice. Eu não quero continuar a ser burro. Meu pai me educou bem. Ludi kikil to bater petu. Papa ki solo kele, papa diange lungana, papa diange na, nos educaram muito, muito bem. Na mesma maneira que vos educaram, nos educaram. Nunca gostaram ou desejaram que não sejam divididos. Estou a falar dos meus pais, não estou a falar dos meus irmãos. Não é necessário. Porque se nossos pais são fortes, são eles raiz. Mas essa raiz vai ficar forte, mas nós também, os ramos, vamos ficar grandes. Se os raízes de uma árvore não são fortes, os ramos nunca vão crescer. Não quero essa maledição para nós. É por isso que vos peço perdão. Não. Somos os filhos. Um filho deve levantar o seu pai. Um filho deve glorificar o seu pai. Sobretudo, nós que temos a sorte de ter os pais divinos, vamos deitar grão da dúvida nas cabeças das pessoas sobre nossos pais. Não posso aceitar isso. Hoje não quero falar de tudo. Que falaram assim, disseram isso. Não, não é necessário. Mas um dia vou levar mesmo tempo para começar a vos explicar algumas coisas. Não é no sentido de conflito, para vos ajudar a entender. É aquilo que eu faço toda a minha vida. É por isso, meus filhos, eu sou vaidoso de vocês. Vaidoso. Olha por que estou vaidoso de vocês. Kimbangisuyi! Eu sei que são tristes, mas responde. Kimbangisuyi! Humanamente vão dizer, papá Paula Zazuba, batubazou com finga aí, batubazou com celebre. Vou vos dar uma pergunta. Se papá Simão, papá Zaco, papá Mbenza, papá José Riguen, o Mamari, vem aqui, vamos lhe receber, não ou não? Vamos lhe receber, sim ou não? Kimbangisuyi! É a minha vitória. Isso é a minha vitória. É meu teste. Isso é meu teste. Porque as pessoas que eu estou a ensinar são capazes de receber meus irmãos. Não estou a falar de mim. Estou a falar dos meus pais. É a remarca que Papa Fumalongo de Nenyangara. Estou a tentar ser um filho sábio. O longo tempo que vocês vão receber, meus irmãos, é a minha vitória.
Banani balingi papa pole. Ove resposta. Que não sou papa Paul, nós lhes amamos todos. Essa vitória dos angolanos, essa também é a minha vitória atrás de vocês a vos seguir. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Levanta, Papa Zorro. Levanta, levanta. Aquilo que Papa fez é bom para vós. Não é necessário aumentar mais nada. Papa transmitiu o seu medo a seus filhos. Não liga essa nossa palavra. Não liga isso. Vou pedir de não ligar isso às nossas palavras. Porque estão a perturbar, são contrário naquilo que nossos pais falaram. Não, por favor, não liga isso. Tem que conservar, preservar a vossa fé. Faz o vosso trabalho, ama e respeita os mandamentos de Deus. É isso que Papa quer de nós, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Quero felicitar. Oh, Fakioye! Fakioye! Simbana num punho, bete la bana na musique. Pardon, penza, pardon. Nzembo ya bien, bien, wan. Oye, kende ya kubandila, kuna ni bandilte. Logo, logo. Mete fok. Pona arroze patriota. Pona arroze patriota. Angola vie! Allez, Faki, Angola, Faki, Angola, Angola. Angola.